Parece que algo tá vindo aí. Garou? Você mudou de skin bem rápido dessa vez. Garou, o que está acontecendo com o seu rosto? Algo que pode combater o primeiro que se voltou contra Deus. Acho que seria o primeiro de Deus. Parece uma voz modificada vindo do banheiro ou algo assim. Punho de radicação de toda a vida. O que está acontecendo? Sistema de descontaminação ativado para todas as seções do navio. Isso é... Mas o que é um ataque nuclear? Que poder enorme! Parece divino! Será que está lutando ali nesse momento? Mestre. Ah! Mas que merda, cara! Olha o que você fez com meu uniforme! É sério que está preocupado com seu uniforme? Hã? Eu acabei de ver seus movimentos. Lá vem de novo você com essa historinha de vilão que tá quase perdendo, só fica batendo boca, não é mesmo? Sabe, me sinta como se pudesse fazer qualquer coisa! Nas artes marciais existe uma técnica secreta chamada Shaikei, que permite imitar os movimentos humanos. Eu troquei seu nome para Modus, porque soa muito mais legal. Sabe, por exemplo, Modus Saitama. Hã? Socos normais consecutivos! Socos normais consecutivos! É a primeira vez que alguém iguala socos com você? Ah, parece que ficou sem palavras. Podemos estar equiparados agora nas técnicas que copio são aperfeiçoadas numa velocidade impressionante. Logo, nem mesmo vai conseguir me acompanhar. Ah, cara. E eu ainda fiz uma promessa pra aquele garoto que eu não ia te machucar de forma alguma. Minha força se equipara à sua. E você mesmo assim está preocupado com aquele pirralho? Eu falei que ia mostrar como os heróis são incapazes de proteger aquele garoto, não é? Olha aí, você também está preocupado com ele. Mundo radicador de toda a vida! Sei bem o que é isso, mas parece que vai dar ruim se isso encostar na Terra. Imbecil! Não vai conseguir desviar disso pulando! Explosão de raios gama! Tá mais claro do que
tia. Será que isso também é um golpe especial de alguém? Ah, sem chance, cara. Ai, quanta luz, minha cabeça aqui tá girando. Ei, Flash, Flash. Por que que tem um monstro aí com você? Eu achei um animal exótico que era útil para iluminar no escuro. Este é mesmo o caçador de heróis? Ele virou um monstro! Isso não é nada bom. Dá pra sentir na pele. Fugir seria inútil. Eu finalmente me tornei o símbolo do medo, que traz o desespero e o caos a todos os heróis. Ah, o mago absoluto. Obrigado. Garo, é você, Garo. Velhote, você ainda está respirando? Essa forma, o que houve com você? Mesmo eu, sentindo uma resposta de que você recobrou a sua consciência, eu ouvi você agradecendo. O monstro fez algo com você. Não. Eu sempre estive consciente. Até parece que o velhote aceitou um molenga assim. Mesmo que você não tenha segurado totalmente a minha mão, você encostou nela. Ah, eu sabia. Então você é o monstro. Achou que ia me manipular se virasse o velhote? Mas que porra você fez comigo? Farei de você, meu avatar. Quanto ao que fazer com esse poder, você já sabe. Depois de falar isso, ele sumiu no piscar de olhos. E eu quase perdi minha consciência com o fluxo de poder intenso pelo meu corpo todo. Velhote, uma vez você me ensinou uma coisa. Senti o fluxo de energia e virar uma só com ela. Você falou que essa é a verdadeira essência da água corrente. Eu virei um só com esse fluxo e consegui controlar. Sou muito grato. Eu não consegui virar uma marionete como aquela coisa estranha falou. E é por isso que, de aqui em diante, estarei pela minha própria conta. Garo, o que você vai fazer? Você é o maior herói, o mais maneiro de todos. Me desculpe, Daren. Isso é um adeus. É hora de aplicar a verdadeira justiça.